Sabia que vai ter um dia de gigante na tela da Globo? O Galo pra mim é tudo. Além de ser o maior bloco do mundo, é o melhor. Eu gosto do Homem da Meia-Noite. E quando ele sai pelaquela porta, as ladeiras de Olinda fervem. Brinca rico, brinca pobre, brinca todo mundo no carnaval. Sábado, a partir das 9 da manhã, você acompanha a maior concentração de alegria por metro quadrado do mundo. É o Galo da Madrugada. E depois do BBB, a festa continua nas ladeiras de Olinda. Com o desfile do Homem da Meia-Noite, tudo ao vivo no Carnaval de Pernambuco. Oferecimento: biscoitos recheados futurinhos, vem provar você também, vem! Água sanitária Dragão, sujou, usa Dragão. Lava roupas Bem TV, uma explosão de cores e alegria. E Devassa, é puro malte, é tropical, é carnaval.